Ferdinando não está com forças para suportar mais um conflito. Se você forçar a barra, ela desmorona. Não. Eu não vou fazer isso, de jeito nenhum. Seria até falta de caridade. Acho que dá para esperar um pouco mais. Claro. Enquanto você espera, quem sabe as coisas melhoram entre vocês dois. Você sabe, o ser humano está sempre evoluindo. Assim. Não adianta. Quer dizer, o ciúme dela. Pai, mas pode ficar fria. Fica tranquilo. Enquanto a Dinah estiver passando por essa crise, esse assunto vai ficar esquecido. Obrigado.